Olá, pessoal, boa noite. Sejam todos bem-vindos para o segundo round do quarto dia do evento, primeira semana do Profissional da Agricultura do Cotec de Cristalina. É um prazer muito grande ter você aqui conosco. Queria chamar minha companheira de palco eletrônico, minha amiga Luciele. Luciele, boa noite. Boa noite, professor José Neto. Estamos aí na segunda rodada, né? Sim. E Primeira hoje já a gente. foi Então. sensacional, né? Não. Segunda, então. Hoje o pessoal tá pegando pesado. Eu acho que assim, eles estão vendo o evento, né? Falando, vou fazer melhor que o outro dia anterior, então, né? Mas, pessoal, a gente queria deixar um recadinho para vocês. Não deixem de preencher, né, a planilha, né, com requisitando o certificado e a satisfação, né? Dizer com o que vocês estão achando do evento, pelo sério. É muito importante Isso. para nós, tá? Essa avaliação que vocês fazem é muito importante para a gente, né? Até para quando nós formos pensar em próximos eventos, né? Do que nós podemos estar melhorando, né? Nas nossas lives. É, pessoal, também, né? Gostaria de deixar um abraço aí a todos que estão conosco mais uma vez, né? Na noite de hoje, em especial para a Cleícia, né? Nossa, a coordenadora pedagógica do Cotec de Porangatu, Estão em Clélia. peso hoje, né, Lucélia? O pessoal está Isso. participando. Um abraço para ele. Clélia, que é o coordenador pedagógico de Formosa, do Cotec de Formosa. Muito obrigada pela participação. Um abraço a todos os nossos alunos que estão aí participando conosco, né? A comunidade cristalinense e aos demais, né? De outras Gente do cidades Brasil que têm nos todo, a gente está vendo, né, acompanhado, Lucélia? né? A gente fica muito feliz com a participação de vocês. E lembrando, pessoal, vamos se inscrever no nosso canal, né? Tem muito conteúdo bom, né? Gratuito. Gratuito. E também, né, a partir do momento que vocês fazem a inscrição, tudo que for lançar de conteúdo, vocês vão receber uma notificação, né? Então, vamos nos conectar aí no nosso canal. É importante para nós, para vocês também, né, terem mais acesso a conhecimento, está tudo aí disponível para vocês de forma gratuita. E é isso, vamos dar início à segunda palestra de hoje, né, José Neto? Lucélia, assim, quero deixar claro, pessoal, que vocês não sabem a oportunidade que vocês vão ter agora. Ele, que tem 23 anos de experiência em tecnologias, especialista em analíticos para o agro, fundador e presidente da SciCrop, seu José D'Amico, ele é executivo, é um diretor executivo em interação de desenvolvimento tecnológico, aplicado conhecimento, suas pesquisas inovadoras em Big Data e IoT para a agricultura. José D'Amico, a fala é com o senhor. Muito obrigado por estar aqui. E vamos lá, pessoal. Eu que agradeço a oportunidade, Luciele, José Neto. Me sinto honrado aí pelo convite e espero aí contribuir para enriquecer o conteúdo aí da nossa audiência, dos alunos do Cotec. E também quero convidá-los para que comente, né, se engajem aí através do chat que vocês estão vendo e podem mandar perguntas, comentários, né, que vocês tenham a respeito da palestra. O pessoal aqui vai estar me ajudando a ler as perguntas. Às vezes eu não consigo, né, prestar atenção, mas eles estão selecionando, então não deixem de participar, tá bom? Para a apresentação de hoje, eu preparei uma apresentação que ela é mais um guia, né, do que eu vou falar. Acho que esse formato, inclusive, que foi colocado agora, ficou muito bom, desse jeito um pouquinho menor. Acho que até o anterior tava funcionando bem, fiquem à vontade, isso. Mas vocês que mandam aí, vocês têm mais experiência nisso do que eu. Nós vamos falar sobre os desafios e oportunidades do uso de análise de dados na agricultura 4.0, né? Como eu disse, nós vamos pegar cada slide com um tema dele e nós vamos explorar esse tema. Essa apresentação, ela tem como base um texto que eu escrevi para uma coluna do jornal Estado de São Paulo, certo? Depois eu passo para Luciele o link e tudo mais, que é o que inspirou aí essa apresentação, tá bom, pessoal? Então eu queria já ir para o primeiro slide de introdução.
E nesse slide eu vou falar sobre uma frase do Maxwell. O Maxwell é o cientista, né, que descobriu os efeitos do eletromagnetismo, né? Ele fez, então, as teorias a respeito do eletromagnetismo. Ele fala que em cada ramo do conhecimento, o progresso é proporcional à quantidade de fatos e à facilidade de obtenção de dados. Acho muito importante a gente falar de algo que foi escrito há tanto tempo atrás e que conduz a gente no primeiro passo dessa apresentação, né? Para que a gente consiga fazer análise de dados e para que a gente consiga ter um avanço na área da agricultura, esse avanço, esse progresso está ligado à quantidade de dados e à facilidade de obtenção desses dados, né? A gente acha que é importante nós fazermos uma retrospectiva a respeito dos grandes avanços que nós tivemos na agricultura na nossa história, né? É importante lembrar que quando o homem ele decidiu sair e praticar a agricultura, deixar de ser nômade e começar a escolher um lugar para cultivar, o que ele cultivava estava extremamente ligado às ferramentas que ele tinha. Então, você precisava de muita mão de obra humana, muita energia gasta, né? A energia do dia daquele ser humano, agricultor, era gasta para que ele produzisse a comida. Então, essa relação da energia gasta e do número de pessoas que eram necessárias para a produção agrícola era muito dispendiosa do ponto de vista do homem. Séculos se passaram e daí nós vamos para as primeiras mudanças, que é a melhoria dos arados, né? E depois você vai então para os arados e para esse maquinário ainda rudimentar sendo puxado por animais, né? Isso faz o quê? Que o agricultor então consiga despender menos energia e arar mais terra, né? Deixar mais terra agricultável, ou seja, ele poderia com o esgotamento dele energético, vamos dizer, agora com ferramentas puxadas por animais, ele conseguia fazer agricultura numa área maior. Passaram-se muitos anos e daí nós temos a primeira revolução industrial e nós temos o uso das máquinas a vapor que começaram a revolucionar a logística e permitiram que outras ferramentas e a adoção de ferramentas ainda melhores, ainda puxadas por força animal, elas viessem para a agricultura. Passa um tempo e a gente tem, então, os motores a combustão. E com os motores a combustão, você consegue começar a substituir o ser humano na agricultura e substituir os animais na agricultura e deixar com que máquinas com motor a combustão puxassem essas ferramentas. Para fazer uma pausa até esse momento, para lembrar uma coisa muito importante. Nesse período em que o homem vai adotando outras ferramentas, vai fazendo um emprego do uso da força animal para puxar as ferramentas, ele vem fazendo uma outra coisa muito importante, que ele faz desde o início da agricultura, que é selecionar as melhores sementes. Então, a cada safra, ele colhe os frutos daquela safra, colhe os grãos daquela safra, e ele guarda as melhores sementes para ele semear com aquelas sementes. Então, você vai caminhando com uma seleção artificial das melhores sementes, e isso vai garantindo uma melhoria de produtividade. Existe, mais ou menos, nesse mesmo momento, da pós-revolução industrial até o momento da chegada do motor a combustão, um trabalho de pesquisa no mundo todo e governos que começam a investir em acelerar essa seleção de melhores sementes e trabalhar com isso. A partir, então, de uma adoção maior, voltando de cavalos força, né, de motores a combustão no campo, a gente tem as guerras, a Primeira e a Segunda Guerra Mundial. E aí, os avanços tecnológicos para as guerras mundiais, eles acabam tendo um reflexo, um efeito colateral em diversas outras áreas, e uma é na área de defensivos.
Então você começa, principalmente pós a Segunda Guerra Mundial, um avanço muito grande nos defensivos químicos que poderiam ser usados no campo. Com esse caminho todo, a produtividade do homem vem aumentando, porque o que ele conseguia arar de terra com um maquinário puxado animal é muito menor do que ele ara hoje com um motor a combustão. E ele ara agora muito mais com defensivos. Passa-se um tempo e a gente vai fazendo essa transição entre a década de 60 e a década de 70, e nós começamos a chegar numa nova fase de híbridos e também maiores evoluções dos defensivos. Vocês percebam uma coisa muito importante que eu quero te dizer. Você não sai numa loja na década de 30, na década de 40, você como agricultor não ia numa loja ali e falava o seguinte: olha, eu preciso produzir mais do que os meus concorrentes, mais do que as outras pessoas, então eu quero aqui a melhor semente para mim, eu vou comprar exclusivamente. Ou eu quero exclusivamente, eu tô com muito dinheiro aqui, e exclusivamente eu vou empregar esses novos tratores a combustão, eu vou empregá-los no campo e tem tanto dinheiro que eu vou impedir que outros agricultores façam isso. Perceba que todos esses avanços que eu venho contando, eles eram desenvolvidos, certo? E de alguma forma maximizados a disponibilidade deles. Então, se você tinha, obviamente, poder aquisitivo para comprar um trator, você podia comprar um trator, mas a outra pessoa, o seu colega que também tem recursos, ele também pode comprar o mesmo trator. Ou seja, você produz, mas você não produz de muito diferente das outras pessoas. A cada ano que passa, os avanços, eles entram no mercado e muitas vezes fomentado até através do governo, e você, com acesso a crédito do governo, consome aqueles novos avanços. Por quê? Porque existe uma relação muito importante, principalmente das grandes culturas de grãos, de que isso seja fornecido para as populações que estão na cidade. Existe uma corrida para isso. Então, existe uma importância econômica muito grande de que os governos fomentem que você produza sempre na produtividade máxima. Eu quero me demorar, né, nesse preâmbulo, na verdade, mas eu quero me demorar nisso para que vocês entendam que nessa história da evolução das tecnologias para a agricultura, todo mundo está, entre aspas, igual. É óbvio que existem diversas regiões no mundo, regiões com disparidades de renda, e que o pequeno produtor familiar não tem área, não tem acesso à área, e se não tem acesso à área, também não consegue ter receita suficiente para empregar uma máquina. É interessante eu também dizer do que adianta eu ter um maquinário tão importante, que consegue arar tanta área, se a minha área é pequena. Daí não faz muito sentido. Eu fico continuando arando com um tratorzinho ou com um arado puxado por boi, porque não faz sentido, eu não tenho tanto acesso à área. Mas para aqueles que começam a ter mais acesso à área e mais acesso a esses recursos, ele é igual ao outro cara vizinho dele que tem uma área semelhante. Esse cara também tem o mesmo acesso a sementes, a máquinas e a defensivos. Na década de 70, a gente começa a ver algo como que é mais falado, que é a Revolução Verde. Você começa a ter um melhoramento genético com variedades de culturas que têm maior resistência a pragas e a clima, e você vem por toda a década de 80 até a década de 90, onde você tem dois grandes avanços ainda muito grandes, que são dos defensivos, e o segundo, que marca uma grande mudança, que é as sementes, né, com geneticamente modificadas, né? Então você tem nesse final, na década de 90, o advento dos organismos geneticamente modificados, que eles recebem porções genéticas que não são naturais a eles, para serem mais produtivos e para serem mais resistentes, né? Então, quando a gente chega nesse momento, a gente marca algo que é uma produção, segundo um livro da história da agricultura pelas nações, de 200 vezes mais o que aquele início daquele produtor que usava ferramentas rudimentares produzia, né? Então, você tem um grande marco nisso.
Mas ainda assim é bom lembrar uma coisa muito importante. Se você tem a mesma área, você tem o mesmo acesso ao mesmo trator que o seu colega que tem o mesmo tamanho de área. Né? Você tem acesso às mesmas sementes, você tem acesso aos mesmos defensivos. Então você está numa posição de igualdade. Aliás, tem uma outra posição importante. Se estamos falando de grãos, estamos falando de produção de commodities. Essa comoditização, ela vai além dos produtos, certo? E ela, da produção, mas é uma comoditização também dos recursos que permitem essa produção. Eu me demorei para falar tudo isso, professor José Neto, para clarificar em que momento nós estamos. E clarificar uma coisa difícil. Você não consegue se diferenciar no campo, mesmo com tecnologia, até esse momento histórico que eu falei. Porque você vai, né, numa cooperativa, você vai ter acesso às mesmas coisas que outro cara de outro estado tem acesso naquela cooperativa. Você vai, as grandes marcas de defensivos, de insumos, de maquinário, estamos todos no mesmo patamar, desde que tenhamos recursos para acessar isso. O que nos diferencia, então? O que nos leva à diferenciação? O que nos leva ao progresso é a proporção de acesso a dados. É isso que pode me levar a uma questão estratégica, onde eu consiga produzir melhor, onde eu consiga chegar num nível maior do que outros que não estão usando. Então, a primeira coisa é que é muito óbvio essa frase que eu passei, mas ela se torna muito mais sensível como quando você lembra que você vem num mar do comum, certo? E agora, com os dados, você tem a sua primeira chance de se destacar. Por que você tem essa primeira chance? Porque eu não preciso comprar de uma grande empresa que está fazendo uma grande oferta àquele sistema de dados. Eu posso investir, talvez, localmente. Eu posso criar uma equipe. O curso técnico forma agrônomos, técnicos em agropecuária, que passam a ter conhecimento de análise de dados, e essa pessoa, com um computador, consegue trazer diferencial para aquele produtor, que muitas vezes é o pai dele, é o tio dele, e você começa a se diferenciar. Então, a análise de dados, ela vai trazer isso, né? Então, essa era a primeira parte que eu queria deixar bem claro aqui na nossa conversa, e aí sim a gente caminhar para o segundo slide, tá bom? Bom, o pessoal costuma dizer, né, foi cunhado essa frase, de que os dados são o novo petróleo, né? Basicamente, a gente diz isso por causa do valor dos dados. Existem duas coisas importantes. Os dados só são o novo petróleo se você conseguir transformá-los em valor monetário, tá? Os dados só vão ser o novo petróleo se você tiver liquidez deles. Então, o petróleo, ele é extremamente importante porque você tem uma demanda fundamental. Nesses momentos de necessidade de recursos renováveis, é bom que a gente tenha a substituição do petróleo, mas ainda a gente vive um mundo de dependência gigantesca e fundamental do petróleo. Sem o petróleo, você não tem combustível para as máquinas, né? Então, você tem uma demanda gigantesca, tem quem compre, tem quem observe e identifique claramente. Todo mundo que está nos assistindo sabe que precisa pôr combustível no carro, no trator, na moto, na máquina, certo? Então, será que os dados são o novo petróleo? Os dados são o novo petróleo se e somente se eles tiverem liquidez. Você está trabalhando com os dados que claramente eles trazem resultado financeiro para a agricultura, para o agronegócio, porque se você tiver uma dúvida em reconhecer isso, eles já não estão funcionando direito. E mais, existe uma coisa que eu enfrentei muito, que é eu acreditar que os dados fazem essa diferença, que os dados têm um valor, só que o meu cliente não entende isso. Então, eu não posso simplesmente achar que uma moeda que eu inventei, ela tem valor.
A moeda ela tem valor se todos na comunidade atribuem o mesmo valor a ela. Então, os dados só são um novo petróleo se ele tiver valor financeiro. E eles só são um novo petróleo se esse valor financeiro for claramente inteligível pela comunidade, de forma a você ter maior produtividade, com maior receita, de forma a você ter menos despesas. Então, quando nós trazemos isso para a agricultura, tem que ficar evidente isso. Eles só são o novo petróleo, essa premissa é verdadeira, apenas se eles têm liquidez monetária. E da mesma forma como o petróleo precisa ser extraído. Esses dados também precisam ser extraídos. E quando eu chego e converso com vocês de que fica evidente que vocês precisam pôr gasolina no carro, né? Potencialmente aqui no Brasil, quanto mais álcool, melhor, mas ainda falando da analogia com o petróleo, a gasolina não é petróleo, certo? A gasolina foi transformada, o petróleo foi transformado em gasolina. Então, nós temos dois aspectos importantes. Eu preciso extrair o petróleo, eu preciso extrair os dados. Eu preciso transformar o petróleo em gasolina, eu preciso transformar os dados em informação útil para aumentar a produtividade, aumentar a receita, para diminuir custos. Tá? Então, só assim a gente pode chamar que os dados são o novo petróleo. Então, a gente pode ir para o terceiro slide, na verdade, e falar sobre como nós fazemos isso. Nós conseguimos transformar o valor dos dados em informação útil com liquidez financeira através de análise de dados. E quando nós falamos dessa disciplina de análise de dados, nós falamos de quatro grandes tipos de análise de dados. A análise descritiva, de diagnóstico, a preditiva e a prescritiva. Quando nós vemos essa tabelinha à direita, eu gostaria que vocês dividissem ela em dois blocos. As duas primeiras análises, a gente pensa que elas são do passado, e as duas do lado direito, elas são do futuro. Então, quando eu tenho a análise descritiva, ela é aquela análise que ela serve para dizer o que aconteceu, certo? É simplesmente uma análise, ela tem pouquíssimo valor agregado, certo? Lembra quando eu falei que a gente tem que transformar em valor evidente, né, para que sejam os dados do novo petróleo? Então, a análise descritiva é que tem menor valor agregado. Ela simplesmente diz o que aconteceu. Então, por exemplo, em agricultura, ela diz para mim, eu tenho uma aferição de extrema qualidade da pluviometria nos meus talhões, certo? Como é que eu consigo saber qual é a pluviometria? Não na região de cristalina, mas não na fazenda, mas dentro da fazenda, como foi a pluviometria entre os talhões, certo? Ponto, eu só sei isso. Se a pluviometria foi excelente, no período correto, pós-plantio, ótimo. Não foi, consigo fazer alguma coisa? Não, o estrago já foi feito. É olhar para o retrovisor. Mas eu preciso da análise descritiva, certo? Ela serve, então, para eu ter os indicadores discretos que vão nos ajudar em classificação de comportamentos sobre o que pode me trazer resultado melhor ou não. Então, ela quase não tem valor. E ela está na coluninha, né, no grupo da esquerda aqui, que é a do passado. Vamos para a próxima, análise de diagnóstico. Análise de diagnóstico, ela visa explicar o que foi identificado na análise descritiva. Com o exemplo que eu dei, eu falei que eu consegui chegar num momento onde eu pegava a análise descritiva, disse o quanto choveu, vou até usar os exemplos que estão aí, né? Eu posso monitorar os principais aspectos da produção sobre a visão agrícola e financeira, eu só sei o que aconteceu. A de diagnóstico, eu vou ter um entendimento dos fatores que contribuíram para a produtividade e yield gap com base na análise descritiva. Ou seja, eu pego os dados da análise descritiva e passo a entendê-lo. Se eu pegar o exemplo da chuva nos talhões, eu começo a falar o seguinte, olha, eu percebo que choveu
50% mais ou 50% menos do que a média histórica. Então, se eu disser algo nesse sentido, eu já começo a dizer para vocês o quê? 50% mais ou 50% menos é o que nós chamamos de outlier. É um ponto fora da curva, ou no máximo ou no mínimo. Choveu muito mais ou choveu muito menos. A análise descritiva disse o quanto choveu, ok? A análise descritiva não disse que choveu 50% mais ou menos. Ela só disse o quanto choveu. A análise de diagnóstico, eu começo a dizer o seguinte... Quando eu comparo isso com análises descritivas das últimas 20 safras, certo? Eu vejo que choveu 50% mais. Então, eu pego todas aquelas análises descritivas e simplesmente identifico um percentual. E identifico, nesse caso do meu exemplo, que choveu muito mais do que o esperado. Então, eu tenho um outlier. A primeira coisa que eu consigo, talvez, pensar... é que isso é fora do comum. E, portanto, se fora do comum, não deve acontecer de uma forma tão frequente. Então, começa a perceber como a análise de diagnóstico ela é um pouquinho mais valiosa do que a análise descritiva. Consegue perceber também que eu não posso jogar fora a análise descritiva só porque ela é uma tranqueira, só porque ela não me dá, entre aspas, resultado nenhum. Eu preciso tê-la, certo? Porque eu vou usá-la na análise de diagnóstico. E a análise de diagnóstico começa a me dar um pouquinho de resultado e ela começa a me explicar um comportamento. Sabe por que isso é importante, pessoal? Porque a análise descritiva, que é a que eu falei que foi chovendo, você vai dia a dia vendo o pluviômetro. É um exemplo muito simples que eu estou dando. Em algum momento... quando eu estou dizendo que começou a chover muito mais, esse pluviômetro, a chuva acumulada dele começou a aumentar, certo? E você só foi anotando numa planilha Excel isso. Depois você fez análise de diagnóstico sobre a pluviometria total no período e percebeu que choveu 50% mais quando você olhou toda a base histórica. Amanhã, quando você começa a perceber... que a sua pluviometria da outra safra, dia a dia monitorada, começa a demonstrar, certo? Um mesmo padrão de comportamento como aquela daquele ano que choveu 50% mais, você começa a ter o primeiro indicador de relação com a pluviometria que já aconteceu em outro período, certo? E você começa a pular, então, para a terceira análise. Análise que passa a linha do passado e entra para a linha do futuro, que é a análise preditiva. Eu uso os dados que explicaram o que aconteceu, ou seja, eu uso a análise de diagnóstico para começar a monitorar o que está acontecendo dia a dia para fazer as minhas primeiras análises preditivas. E fazer análise preditiva é extremamente útil, porque eu consigo saber como eu vou reagir. Mas ela ainda pode não ter tanto valor, porque se ela for me indicar que eu vou ter uma seca muito grande, e eu já plantei, né? Então daí eu não tenho muito o que fazer, né? Eu tenho que, entre aspas, me preparar para o pior, o que não é nada bom de se dizer. Ou seja, eu tenho que trabalhar para que essa análise preditiva ela aconteça o quanto antes puder. Sob esse aspecto, eu consigo explicar a análise descritiva, falando diretamente para vocês, eu consigo falar sobre a análise de diagnóstico, mas na análise preditiva, eu começo a chegar no limite da minha explicação humana. Por quê? Quando eu tenho muitos dados, milhões de dados, né? Vamos supor que você usa uma estação meteorológica que coleta dados meteorológicos a cada um minuto, e você tem dos últimos 5 anos, nós já estamos falando de uma quantidade imensa de dados. Eu faço ainda análise de diagnóstico, mas eu não consigo explicar tão simplesmente aqui nessa apresentação de hoje, nessa live, como uma análise preditiva conseguiria aumentar tanto a minha previsibilidade, saindo lá de 2 dias para frente, 5 dias para frente, 3 dias para frente, 6 meses para frente, que é muito complexo fazer uma análise preditiva de clima, por exemplo, nessa situação. Por quê? Porque são tantos dados que eu preciso ficar aprendendo
nas análises de diagnósticos para fazer a preditiva. E aí eu preciso de técnicas de análise de dados avançadas e motores, como de inteligência artificial, para fazer isso. Por outro lado, eu estou dando um exemplo para vocês de clima, mas quando a gente começa a falar, por exemplo, de maquinário, prever quando uma peça vai quebrar, quando uma colhedora vai quebrar, em que parte ela vai quebrar, com a quantidade de dados que uma colhedora já utiliza, já gera, você já consegue ter uma previsibilidade com uma facilidade maior. Ou seja, eu começo a entender uma coisa, que quando eu falei que os dados são o novo petróleo, você tem que saber a escolha que você vai caminhar. Porque mesmo que você faça a lição de casa em todas as análises, ainda assim, o valor da análise não é tão bom. Entendeu? Por outro lado, quando eu falo para você que eu consigo prever com maior precisão quando um maquinário vai quebrar e eu sei que ele está no limite da quebra, eu sugiro mais manutenção preventiva, ou eu consigo literalmente evitar uma perda maior, certo? Então, essa análise preditiva de quando uma máquina vai quebrar, ela tem maior valor, eventualmente, do que a análise do clima. Então, e eu sempre tenho que fazer aquilo que eu falei para vocês, que é levar a liquidez do dado. Por exemplo, você não acha que um grande grupo produtor quer ter essa diminuição de custo com quebras de máquinas através de uma manutenção mais barata? Então, você vai ter uma demanda maior por esse tipo de análise e vai ser muito mais fácil, não só para você, mas para o interlocutor entender que essa análise é importante. Tá. Seu Zé, amigo, só uma dúvida aqui, eu recebi por mensagem aqui, que às vezes os alunos ficam com vergonha de mandar no chat, né? Sim. Mas, assim, a gente sabe, por exemplo, que para ocorrer uma doença, né, a gente tem aquele triângulo, né, da doença. Então, a planta tem que estar susceptível, né, ela não tem que ter condições para suportar determinado patógeno e tem uma condição ambiental, né? Então, assim... Então, o ambiente, né, a temperatura, a umidade relativa, são fatores que contribuem para o surgimento da doença. Tendo em vista essa questão de dados que o senhor apresentou para nós, vocês já conseguem prever, por exemplo, uma doença, a possibilidade de uma doença acontecer? Por exemplo, a ferrugem asiática na soja, determinada tem uma possibilidade de acontecer? O que o senhor tem a dizer? Sem dúvida. Hoje, você coletando os dados de plantas com doença ou pragas, ou plantas invasoras, e você alimentando um banco de dados disso com frequência, você já consegue ver isso. E você consegue chegar no momento que eu vou falar sobre a dimensão espacial, perceber que em certos lugares você tem maior incidência ou não, e os dados que normalmente você usava para aquilo não explicam a doença, mas a espacialização usa. A composição do solo, a proximidade de uma área de manancial, a proximidade... O relevo, né? O relevo, sem dúvida nenhuma. Tudo isso você fala o seguinte, pô, mas eu tô aqui com um pragueiro, coletando os dados de amostra, mas aqui, cara, foi pulverizado igual, a AP foi feito direitinho, a fertilidade do solo tá ok, eu não tô com deficiências, não tô com deficiência nutricional, eu tive graus dias direitinho aqui, por que que aparece mais isso aqui, entendeu? Daí você vai ter um outro fator, entendeu? E aí a descritiva é importante, porque ela às vezes serve para dizer para você que todos os dados que você tem são insuficientes para dizer o que você quer saber. Ou seja, você vai ter a descritiva só para dizer o seguinte, cara, não está aqui o problema. Não está aqui nos dados que eu tenho, entendeu? E sim, você consegue prever, tá? Óbvio, bacana. Obrigado. Bom, por fim, então, você vai para a análise preditiva. Sabendo o que vai acontecer, o que eu posso fazer quanto a isso? Eu posso, por exemplo, sugerir uma manutenção de uma máquina para evitar que ela quebre e eu gere um custo menor. E daí essa a prescritiva, né? O que eu vou receitar para que aquilo aconteça melhor, né? Então você tem um ciclo de produtividade bom. Dá para eu melhorar? Dá para eu fazer uma prescrição para que ele melhore ainda mais? Ou eu estou com um ciclo de queda? Dá para eu evitar que ele, que ele caia mais? Né? Então, daí eu vou para o quarto tipo de análise, a mais da direita e a mais para o futuro. Né? Eu previ na preditiva e agora eu vou dizer o seguinte, faz tal coisa, toma essa ação para você
otimizar os ganhos ou para reduzir as perdas, tá bom? Podemos ir para a próxima? Eu consegui, então, chegar e fazer até aqui a recapitulação da importância dos dados, né? A recapitulação que a gente vinha num caminho comum de uso de tecnologias, e agora a gente tem a opção de ter algumas tecnologias que eu consigo me diferenciar do meu concorrente se eu aplicá-las corretamente, certo? E que elas não são tão comuns assim, certo? Eu consigo, pela técnica, por alguns softwares e por pessoas, eu consigo implementar no agro, na agricultura 4.0, isso inclusive caracteriza o uso de dados, caracteriza a agricultura 4.0 para fazer essas quatro análises. Só que lá no momento eu já fui dando uma dica desse slide que nós estamos vendo agora. Eu falei o seguinte: será que eu vou para essa análise pluviométrica, e eu não estou dizendo que a pluviométrica é ruim e que a outra é melhor, mas dando exemplo, eu vou por essa pluviométrica ou vou por essa de maquinário? Daí eu venho e falo para você qual é o problema que eu preciso resolver. Qual é a principal dor que você tem? Um dos grandes erros que nós temos é trazer um monte de problemas e querer resolvê-los ao mesmo tempo. Tá? Então, qual é? Na agricultura 4.0, você precisa selecionar o que você vai resolver. E você não vai conseguir, da primeira vez, selecionar uma coisa só, certo? Você não vai conseguir chegar e resolver um único problema. Não tem problema. Traz para a mesa 10 problemas. E daí, como você começa a pensar da seguinte forma, aquilo que eu falei para você, qual é que, financeiramente, a resolução desse problema é mais atrativo financeiramente, certo? Às vezes, o mais atrativo financeiramente necessita um investimento tão grande que ninguém vai querer bancar esse investimento. Ou, em alguns casos, você precisa ter uma quantidade de dados tão grande que você não tem, então não tem como alcançar aquele benefício, porque a sua análise vai estar muito pobre, entendeu? Porque você não tem dados suficientes para fazer aquela mensuração. Então, você vai ter que medir esses ganhos e medir a capacidade que vocês têm de resolver esses problemas pelas aqueles quatro tipos de análises, certo? E atacar esse problema. Só que escolher o alvo que eu coloquei aí não é tão simples. Vamos para o próximo slide, por favor, para continuar essa questão de qual problema eu preciso resolver. Se quiser, podemos passar para o próximo slide. Suzana Mico. Oi. Você está me ouvindo, né? Sim, assim, sim. Eu estive acompanhando recentemente que é até um certo ponto de dificuldade das seguradoras, né, de ter, como vou dizer o termo correto, essa previsibilidade climática, né, que, por exemplo, você está falando aí, e como que eles poderiam mensurar qual é o sinistro para aquela determinada situação. Aí sim, tem alguns casos que fogem, né, dessa questão, por exemplo, El Niño, né, vários fatores climáticos, né. Então, tendo em vista isso, né, com a pergunta que um colega fez aqui, com essas mudanças climáticas, esses imprevisibilidades, ainda é possível utilizar análises, né, de forma assertiva ou tem alguma margem de erro? Sim, é possível você ter mais assertividade e trazer maior qualidade para os seguros e para a aferição de sinistros também. E também para aquela questão de precificar o seguro, né? Uhum. O grande problema que a gente tem de seguro é também um problema de análise de dados, né? Então, falando especificamente sobre essa situação, quando nós vamos segurar um carro, né, então você pega aí um carro zero de 1.000 cilindradas comprado em 2019, certo? Você sabe qual é a distribuição desse carro ao longo no Brasil, certo? Você sabe a região que a pessoa mora. Então, se você quer proteger contra o roubo, você sabe mais ou menos o quanto aquela região ela tem chance de roubar. Mas ainda assim, se a gente mora na mesma rua, eu e você moramos na mesma rua, e nós dois temos os dois carros, certo? E nós dois paramos fora, é bem difícil que na mesma rua os dois carros sejam roubados no mesmo momento, certo? Mas o que acontece com o agro? Se eu tiver um problema climático, o bairro inteiro vai dar sinistro, certo?
Então, esse é um dos grandes problemas que afetam todos esses cálculos. Tirando esse problema de fora, ou pelo menos tendo falado sobre ele, nós chegamos num outro nível. Eu preciso ter análise descritiva para fazer as outras análises. Como é que eu vou fazer análise descritiva se eu não tenho sensoriamento, se os dados não existem? É como se eu tivesse uma perfuratriz de petróleo e eu estou indo lá e ela não perfura, ela não acha petróleo, entendeu? É o que a gente sofre no Brasil. O Brasil é um país área continental. Dimensões continentais, né? Exato. Ele fica na área tropical, entre os trópicos. Ele tem a Amazônia, uma área gigantesca, tem os Andes do lado esquerdo, a gente tem o Saara lá do outro lado, a gente tem um grande planalto, um lugar muito favorável para a agricultura, enquanto todo o resto tropical do mundo é menos bom para a agricultura do que o Brasil. Bom, o Brasil tem todas essas questões, tem um monte de radiação solar que fica nele, porque o sol bate mais intensamente, prevê o clima. É um pepino para a gente prever o clima no Brasil. Como é que eu resolvo isso? Com melhor sensoriamento. Eu tenho duas formas de fazer melhor sensoriamento. Sensoriamento terrestre ou sensoriamento espacial. Então, eu coloco mais satélites para monitorar o clima brasileiro ou eu coloco mais estações meteorológicas, mais radares meteorológicos. E nenhuma dessas três opções são feitas, entendeu? Então, a resposta é sim. Nós conseguimos ter de mais forma assertiva, se eu tiver melhor sensoriamento, né? Então, por exemplo, hoje eu tenho muita interpolação em cima de interpolação. Eu tenho os dados de um município e daí os dados de outro município. Eu quero cruzar os dados da fazenda, eu faço uma gigantesca interpolação, certo? Ah, legal. Daí eu vou pôr a estação meteorológica. Sim, mas não é hoje que ela vai começar a fazer efeito. Você precisa começar a coletar dados daquela estação meteorológica. E ainda assim, você vai ter diversos talhões a serem interpolados. Daí eu preciso saber qual é o ambiente de solo daqueles talhões, altimetria, topografia, como ele está perto ou não de áreas de manancial e assim por diante. E daí, coletando todos esses dados, que é muito mais do que uma análise simplesmente climática, entendeu? Eu consigo responder, existe tecnologia para isso, isso é presente hoje, mas eu preciso fazer a minha lição de casa da análise descritiva. E para isso eu preciso ter sensoriamento. Bom. Não, beleza. Só mais uma dúvida só, seu Zé Damico, só para não atrapalhar muito o senhor. Mas, por exemplo, você tem uma área que você está monitorando. Então, não adianta nada você monitorar só aquela área, você vai ter que monitorar os vizinhos, tudo, né? Exato, exato. Eu preciso de heterogeneidade, né? Então, é a mesma coisa que eu chegasse e falasse o seguinte, olha, pessoal, eu quero saber quem torce para o Flamengo no Rio de Janeiro e quem torce para o Guarani de Campinas no Rio de Janeiro. Vai ter um monte de flamenguista e não vai ter nenhum bugrino, entendeu? Porque eu só estou lá naquela área, entendeu? Daí eu preciso fazer isso de maneira heterogênea, entendeu? Mas uma das coisas que a gente consegue fazer aí, sim, é você... ter os grupos de produtores, né, que começam a falar o seguinte, olha, eu tenho aqui três grupos de produtores que somam 300 mil hectares no Goiás, certo? Esse grupo, então, em vez de individualmente cada produtor pôr sua estação meteorológica, eles em grupo põem um número de estações meteorológicas que é muito menor do que o número de fazendas, certo? E começam aí a contribuir para um modelo melhor, entendeu? Ah, bacana. Então, assim, eu não tenho a heterogeneidade que a gente está discutindo aqui, mas eu já tenho algo muito melhor do que eu tinha antes, tá? Certo. Obrigado. Nada, nada. Bom, continuando, né, a gente indo lá para outra questão. A gente estava na questão anterior que falava o seguinte, qual problema eu vou atacar? E daí essas duas perguntas foram excelentes para a gente falar nesse meio do caminho aqui, né? Porque ela já me deu a chance de fazer o gancho para esse slide, né? E a disponibilidade dos dados? Dá para eu resolver a questão do Samuel? Não dá, porque eu não tenho disponibilidade dos dados, certo? E como eu meço a disponibilidade dos dados? Em quais sistemas eles estão? Esses sistemas estão em quais servidores? Estão nos servidores da sua agroindústria? Estão nos servidores do fornecedor de insumo? Estão numa nuvem?
esses sistemas falam entre si. Então, vocês percebem que cada vez mais, pelo fomento da agricultura 4.0, pela agricultura digital, e isso é muito bom, o produtor rural e mesmo as agroindústrias, elas têm cada vez mais aplicativos no celular. Mas esses aplicativos falam entre si. O aplicativo de praga fala com o aplicativo de clima, fala com o aplicativo de irrigação, fala com o aplicativo de detecção de plantas daninhas, né? Então, é o seguinte... como que eu integro integro esses dados de forma que eu consiga, então, trazer resultados? Porque se eu disser que eles estão tão esparsos, eu vou ter que mudar o problema que eu vou querer resolver, porque eu não tenho os dados suficientes. Eles estão em quais bancos de dados? Existe API de integração, né? E principalmente uma coisa que não é tecnológica. Quais os contratos? O contrato, José Neto, permite que eu acesse o dado da forma que eu queira acessar? Eu tenho a estação meteorológica, mas eu tenho também a chance de baixar os dados crus, ou eu só os relatórios com as médias e com as somatórias? A estação gera dados a cada 16 segundos. Eu consigo cada um desses essas linhas de 16 segundos para trabalhar? Então, são essas perguntas que vão levar você também a saber a escolha correta dos dados, a escolha correta do problema e qual a chance de ele trazer resultado para vocês. Porque, às vezes, você escolhe um problema que, claramente, ele vai trazer resultado financeiro, mas você empaca porque você não consegue ter acesso aos dados. Sim, é bacana você falar isso, porque, assim, é muita informação, né? Só que depende do profissional, igual assim, a SciCrop, ela saber qual a informação mais relevante para aquele momento. Sim, por isso que é interessante, às vezes, a gente caminhar com provas de conceito, que a gente chama de POCs. A gente pega os dados de um período concreto, faz uma análise, e nessa análise tira a estatística de qual a probabilidade, né, daquela análise trazer resultado ou não, dado os problemas de disponibilidade da informação. No próximo slide, a gente vai para uma outra questão importante, subsequente a saber a disponibilidade dos dados. A gente vai agora para o próximo, que é a dimensão espacial, que era aquilo que a gente estava falando. Muitas vezes você vai pegando dados simplesmente tabulares, né? A pluviometria, as variedades que eu usei, as sacas por hectare, ou ATR, ou TCH, né? E vou medindo todas essas coisas. Eu pego também o ambiente do solo, eu pego análise de solo, certo? Eu faço mapa de fertilidade, mas o quanto eu estou vendo o que está acontecendo dos lados. O mapa de fertilidade dele é o primeiro. Mas ainda assim, eu não sei se o quanto está claro isso para vocês, e como a gente está falando para alunos, eu quero fomentar ainda mais. Eu não estou falando aqui de drone, eu não estou falando aqui especificamente de satélite, eu estou falando de geoanalytics. Ah, é fundamental a gente ir para a dimensão espacial, é um espacial de espaço, geo. É eu entender claramente como as áreas... como os três eixos, o X, o Y e o Z, podem influenciar num comportamento fenológico, num estágio fenológico de uma planta, no comportamento dessa planta, na produtividade dessa planta, em relação a todos esses outros dados que a gente vem falando aqui, né? Então, a análise espacial é fundamental. Você aprender mais QGIS, você aprender Python com Rastério, Raster.io, você aprender GEDAL, você aprender bancos de dados espaciais, como o Postgres com PostGIS, o Oracle com Oracle Spatial, é fundamental a gente ter essa destreza, essa habilidade de mexer com dados além dos dados tabulares, né? Você saber trabalhar com as bandas das imagens de satélite, você com as bandas das imagens de drone, você entender a mosaicagem, a ortorretificação, todas essas coisas são fundamentais. Não só para a gente lembrar que a Terra não é redonda, né? É brincadeira, que a Terra é redonda, que a Terra não é plana,
Mas tirando a brincadeira, para a gente entender que esses dados vão ser muito explicativos na agricultura, né? E daí aquilo que o professor José Neto falou, você ir além dos limites do seu talhão, você vê como que outras áreas podem estar fazendo corredores ou influenciando as suas, né? Como, por exemplo, florestas, áreas em regeneração, ou outro problema, cicatrizes de queimada, podem estar influenciando áreas suscetíveis à erosão, áreas com a presença de gado, e como isso pode podem ser variáveis que só aquelas tabulares que nós tínhamos não são suficientes. Tá? Então, essa questão da dimensão espacial, ela precisa ser trazida. E isso ainda é muito recente. A maioria dos ERPs agrícolas ainda tratam os talhões com os dados de latitude e longitude em colunas decimais, e não em colunas que representam pontos, linhas, polígonos, multipolígonos ou multilinhas. Tá? Então, a gente tem que lembrar que isso não é tão trivial. O avanço do uso dos drones tem colocado à força isso na nossa cabeça, o que é muito bom. Da noite para o dia, a gente está usando o Pix4D, a gente está usando o Drone Deploy, a gente está usando o FarmGIS. Da noite para o dia, a gente está usando esses softwares, mas ainda assim, certo? Eles ainda acabam trabalhando como departamento de geotecnologias. Muito importante a apresentação anterior. Você tem que integrar o departamento de geotecnologias com o departamento de analytics. E o departamento de analytics tem que estar ligado com a estratégia da empresa. Né? Porque, como eu disse, historicamente, são essa inovação de um foco em dados que dá o diferencial de produtividade. Podemos passar para o próximo slide, já estamos caminhando para o finalzinho aqui da apresentação. Quando eu trago tantos problemas e não soluções para vocês, porque eu fui falando para vocês os tipos de análises, depois eu falei que tipo de problema você tinha que resolver e que talvez você quer resolver um problema, mas que não dá o resultado certo. Daí você acha um que dá o resultado certo, mas não tem o dado adequado. Entendeu? Então, é só o problema que a gente tem. Então, eu vou começar a melhorar um pouco a vida de vocês. Às vezes, você chega numa situação, isso é tão comum, no meu ver, e é que a gente chega, a empresa quer, mas não vai dar o resultado ainda. Então, parece ser até incoerente com o que eu estou falando. Pô, aquele está me vendendo um negócio que não dá certo, pô. Não é isso, não tem preparação. O cara quer jogar futebol no campinho, mas o campinho é um buraco só, ele vai quebrar a perna naquele negócio. Então a gente tem que reformar o campinho, a gente tem que se preparar. E aí é a agenda de dados, né? Então, cara, nós vamos pela parte de fenologia, a gente vai pela parte de clima, a gente vai pela parte de maquinário, a gente vai para uma parte que ninguém quase vai, que é ótima, que é... Eu vou para a parte financeira. Como é que eu antecipo pagamentos? Como é que eu faço hedge? Como é que eu vendo, eu faço melhores negociações de venda futuro? Tá, eu escolho o caminho que eu quero seguir. Daí eu começo a me perguntar. Quais dados eu vou precisar? Sob qual frequência? Às vezes você não tem os dados climáticos. Você vai ter que comprar os dados passados mais próximos de vocês. Ah, o mais próximo para mim é de Goianésia, é de Goiânia, é de Brasília. Legal. De onde esses dados virão? Como que eles virão? Porque assim, ele vai vir em pendrive? Nenhuma análise, pessoal, é feita uma vez só. Os artigos científicos publicados e revelam um estudo fenomenal dos pesquisadores são fundamentais. Mas nós não podemos fazer analytics, análise de dados para agricultura 4.0, como se fosse artigo científico, que eu publiquei uma vez aquela evidência e ela acabou ali. As análises precisam ter um fluxo contínuo de análise automática. Todo dia os modelos de analytics vão rodando e levando em consideração os dados de ontem e assim rodam novamente. E a previsão não pode ser mais a minha previsão de safra que eu faço lá para dezembro e, né, no caso de cana-de-açúcar, remodelo ela lá para março e abril e deixo ela para o resto. Eu preciso que a minha análise de produtividade seja refeita a cada ciclo. Certo? Principalmente em semi-perenes e perenes. Né? Como os dados virão? Eles virão pelo API? Eles virão pelo banco de dados? Eles virão pelo fornecedor? Né?
Esse contrato do fornecedor me permite fazer isso? Lembra que eu tinha posto sobre a disponibilidade de dados, tinha posto contratos. E para quais análises eu vou utilizar? Essa é a minha agenda de dados. É como eu vou coletar os dados para que eu possa fazer as análises. Como eu vou fazer isso sobre um fluxo contínuo, sobre uma frequência contínua. Né? Então, é muito fundamental, fundamental, aliás, a isso. Tá? Podemos ir para o próximo slide. Por fim, como é que eu tangibilizo? Como é que eu trago, que eu consolido o resultado de tudo isso? Né? Para eu consolidar o resultado de tudo isso, eu preciso de uma equipe e de uma infraestrutura. Tá? Então, minimamente, duas pessoas surgem aí. Eu preciso de uma engenheira de dados, um engenheiro de dados, ou eu preciso de uma cientista de dados, um cientista de dados. Certo? Normalmente, isso você começa pelo um cientista de dados, só que você acaba criando muitas provas de conceito e não consegue automatizar a sua análise. Então, vem alguém muito bem intencionado, coleta os dados de toda uma safra, gera uma análise, aquela análise foi uma boa análise de diagnóstico, mas ele não consegue os dados para a segunda safra. Certo? Então, o engenheiro de dados, a engenheira de dados, ela vai conseguir modelar as tabelas, modelar os bancos de dados, modelar as áreas de storage em nuvem e modelar os fluxos de um termo que se chama ETL, de extração, transformação e carregamento. Né? Que é, os dados vêm de um ERP, depois os dados vêm da empresa de meteorologia, tá? Como que eu todo... sexta-feira à noite, todo final de semana, toda noite, eu coleto os dados desses lugares pelo um robozinho e coloco no banco de dados que foi feito para essas análises. E como daí eu informo o cientista de dados que a cada 24 horas ele pode bater de novo naquele banco de dados e gerar a análise dele novamente. Né? Então, por isso que o engenheiro de dados cuida da engenharia de como os dados serão coletados e como os dados serão armazenados. E o cientista de dados trabalha em como as modelagens de dados vão ser feitas. Daí o engenheiro de dados ajuda na automatização dessas análises feitas pelo cientista de dados. É importante dizer que você não vai precisar disso, mas eu sou agrônomo, mas eu sou técnico. Né? O cientista de dados e o engenheiro, a engenheira de dados, a cientista de dados, ela pode ser agrônoma, ela pode ser a técnica. Hoje esse conteúdo é acessível e é muito importante e eu recomendo que vocês estudem linguagem Python, estudem bancos de dados, usem o Jupyter Notebook, usem essas ferramentas, demandem de seus professores essas ferramentas, porque você pode ser um cientista de dados, você não vai precisar fazer uma outra faculdade. Eu questiono muito isso, a menos que você esteja na área de TI e o seu foco é absolutamente esse, mas no caso de vocês, esse foco é ferramental. Eu sou agrônomo e preciso da análise de dados para melhorar o meu trabalho, tá bom? E de infraestrutura, você vai começar a pensar nos seus primeiros bancos de dados. Esses bancos de dados relacionais, tabelas de linhas e colunas, vão começar a crescer e vão poder se transformar num data warehouse, num grande armazém de dados. Ao mesmo tempo, as imagens de satélite e as imagens de drones, dois grandes exemplos, nós não vamos colocá-las nos bancos de dados relacionais. Elas vão ficar guardadas no que nós chamamos de storage em cloud para serem acessadas pelos scripts. E aí eu vou formando, quando mais dados eu vou guardando nessas pastas virtuais, que eu consigo fazer consultas nelas, consulta de que dado tem ali, não preciso clicar e abrir, eu consigo fazer scripts que me digam que ali tem uma imagem do talhão tal, que é uma imagem com tal resolução, de drone tal, com tal banda near infrared ou red edge. E quando eu faço eu vou aumentando essas pastas, eu vou criando um data lake. E eu preciso que eu tenha um barramento de API. O que é um barramento de API? É como se fosse uma grande extensão
onde eu ponho tomadas, em que cada tomadinha eu coleto os dados do RP, na outra tomadinha eu vou conectar os dados do RP agrícola, os dados da manutenção, os dados dos computadores de bordo, os dados das estações meteorológicas, os dados do satélite. Eu vou conectando nessa grande extensão. Essa extensão, a outra ponta dela, eu ligo no banco de dados ou eu ligo no data warehouse. Eu não posso, a cada coisa que eu vou chegar, me matar para pegar os dados. Então, na sua próxima compra de sistemas, você fala já para o cara, existe uma API de integração? Eu vou ter os dados disponíveis? Tem como você conectar isso aqui nesse meu barramento, nessa minha extensão de conectores, né? Então, é essa a questão que a gente precisa, tá bom? Eu vou para o último slide, mas posso já ir depois e abrir para perguntas, mas fico à sua disposição também, professor José Neto. Não, seu Zé D'Amico, o senhor que sabe, se quiser mais um último slide, a gente pode ir, tá? Tem uma pergunta aqui, seu Zé D'Amico, é o seguinte. Senhor José, eu acho que é o senhor, nem eu não, né? Tenho em mente que o pequeno agricultor serve de base para muitos grandes agricultores e do agronegócio extensivo. Gostaria de saber se esse pequeno produtor consegue inserção na era de dados, na era dos dados. Pequeno Sim. produtor. Sim. Creldo Souza fez a pergunta. Sim. Aquilo que eu falei para você, né? Como é que o pequeno produtor ele vai chegar e ele vai conseguir, por exemplo, produzir soja? Porque como que ele vai produzir soja se a área dele é tão pequena? E ele não faz sentido ter uma colhedora, nem alugar uma colhedora, porque a área dele é tão pequena, certo? Daí ele chega e fala o seguinte, pô, como é que eu vou fazer? Se eu colher, não tem como colher isso. Se eu for gastar muito para colher, não volta, o preço é commodity, né? E não adianta nada, né? Daí ele fala, então eu vou para cana-de-açúcar, é pequena a minha área, eu vou negociar lá com a usina que tem próxima, né? Mas às vezes a usina não é tão próxima, também não vale a pena, né? Daí ele fica pensando nisso. Eu vou fazer uma produção local, orgânica, né? E daí eu vou ver como que eu faço essa produção, porque tem uma demanda aqui. Você viu essas três situações que eu coloquei? Sim. Como é que você para o agricultor pequeno, você não vai pensar muito no que eu vim dizendo até aqui. Para o agricultor pequeno, a oportunidade de usar dados, como ele consegue se inserir na era dos dados, é como ele consegue usar a área dele, certo? Da melhor forma financeira. E aí, você tem oportunidades que a gente não vê quando eu penso só no status quo das grandes culturas, certo? Então, hoje eu tenho a possibilidade de utilizar aquela área de diversas formas. Eu tenho porque quando eu sou um pequeno produtor, normalmente eu estou extremamente ligado com a agricultura familiar, com a necessidade de usar os recursos da área que eu tenho para suprir as demandas da minha família, né? E nesse caso, você consegue gerir de outra forma. Eu consigo usar, por exemplo, algum tipo de produto. Por exemplo, lá no Pará, eu consigo produzir cacau com algum outro fruto, eu consigo me unir a alguma associação, mas a primeira coisa que eu aprendi com o pessoal da Secretaria da Agricultura do Estado de São Paulo é que a gente precisa entender espacialmente onde é que eu estou incluso. E como que eu faço isso? Com dados. Quantos mil habitantes estão do meu lado? Quantas pessoas vivem aqui lado? Quantas famílias são essas pessoas? Todos esses dados têm no IBGE. Quantas pessoas consomem isso na minha região? Banana, maçã, laranja, melancia, consomem leite, ovo, frango. E daí você começa a perceber que é um grande erro querer produzir alguma coisa, mas é um grande acerto, por exemplo, produzir um tipo de fruta, certo? Isso você só vai conseguir com duas coisas, com dados e depois dos dados de uma assistência técnica. Então, o pequeno produtor se insere nisso, entendendo a sua produção rural,
que isso já aconteceu lá nos grandes, mas porque eles têm N relacionamentos com seguradoras, com bancos, com traders, então eles começam a ser empresas, eles têm que ser empresas, mas o pequeno agricultor precisa entender a sua área como uma pequena empresa, certo? Ele precisa entender também quais são os recursos que tem disponível para ele, recursos com subsídios, né? E tudo isso está dentro da análise de dados. Nesse novo espectro de ESG, como é que eu uso a minha área, por exemplo, como algo para que eu poderia fazer a parceria com alguma outra grande empresa para usar a minha área tão somente como regeneração florestal, certo? Eu recebo por ano porque eu garanto árvores nativas na minha área, porque eu garanto um relatório ambiental anual que a minha área é visitada por esses tipos de aves e esses tipos de animais, porque eu preservo as nascentes. Então, hoje, as empresas precisam garantir que os seus entornos, e não em outro país, ela tenha a responsabilidade da governança ambiental, né? Então, eu citei alguns exemplos, mas todos esses exemplos dependem de dados, e principalmente como é que é o seu entorno de população, quais são as demandas que o meu sítio pode oferecer para essas pessoas que estão ao redor. Ou seja, tem que fazer o dever de casa, necessariamente. Tem que fazer o dever de casa de dados. Bacana. Tá bom? Bom, pessoal, para terminar, o último slide que eu tenho, depois eu abro para as perguntas, é um slide do C.S. Lewis, né? Um texto dele, que é quem escreveu as Crônicas de Nárnia. Né? Ele diz o seguinte: talvez não consigamos ter certeza, mas podemos ter probabilidade. E meio pão é melhor do que nenhum pão. Então, isso eu gostaria de concluir, porque às vezes a gente tem aquela questão da acuracidade, da assertividade. Eu posso dizer que você não usar análise de dados porque você não tem certeza do resultado que ela vai dar, então você vai escolher o que todo mundo sempre escolhe, isso é muito pior do que você usar análise de dados e simplesmente agregar, pelo menos que seja um pouco mais certeza para seguir todo mundo ou para ir para um outro caminho. Gostaria, então, de concluir assim e abrir para perguntas e para os organizadores aí me orientarem aqui nesse jogo. Outra vez, Zé Damico, gostei muito dessa frase do senhor aí, porque nós do ramo da agricultura, a gente sempre tem em mente o seguinte: é melhor 1% de pouco do que 100% de nada, né? Sim. Então, o que acontece? Eu gostei bastante do que o senhor trouxe aqui hoje para nós, né? Para mim, tem muita coisa que é nova, né? Então, assim, é bom a gente se atentar também, né? Ter a humildade de dizer que não sabe de tudo. Então, assim, foi uma honra ter o senhor aqui com a gente, né? A gente teve várias perguntas, principalmente por WhatsApp, só que a gente restaurou o tempo, né? Não. Então, a gente já abre o convite já para outro momento, já, se eu puder participar também. Pode contar com a gente, tá? Pode contar. Não, obrigado, Zé Damico. Fico muito grato em nome da diretora Kelly, professora Adilane, que é nossa coordenadora pedagógica, toda a equipe, né? A Luciele também, que é nossa assessora de desenvolvimento institucional. E agradecer também, seu Zé Damico, ao Edgar, né, da Jales Machado, que fez essa ponte com o senhor. Né, sem ele, a gente não conseguiria. Né, em nome dele, eu agradeço a Jales Machado por essa oportunidade grandiosa, tá bom? Lembrando, pessoal, que amanhã estaremos de volta aqui, né, Luciele, para finalizar nosso evento, né? Com chave de ouro, que eu falo assim... Chave de ouro, nada. Todo dia foi uma chave de ouro, né? Mas, assim, foi uma semana muito bacana, muito produtiva, né? Muito conhecimento, diferentes áreas, diferentes pessoas, mas com um objetivo único, né? Que é trazer o conhecimento para nós. Né, Luciele? Isso mesmo, né? Mais uma vez, agradecer ao Zé Damico. Foi muito boa a apresentação. Gostei muito. Tenho certeza que todos que estão nos acompanhando, né, devem ter... adquirido muito conhecimento aí, né, durante a sua fala. A gente só tem a agradecer. E amanhã passamos para o último dia da nossa semana, né? E é isso. Fica aqui uma boa noite a todos. Até
Pessoal, boa noite. Eu que agradeço, pessoal. Muito obrigado aí pela oportunidade, tá? Fiquem à vontade aí, se vocês quiserem me chamar lá no LinkedIn, fiquem totalmente à vontade. Muito obrigado, professor José Neto, Luciele, obrigado aí pelo convite. Eu que fiquei honrado, espero ter ajudado vocês e muito obrigado. Nossa, nós que agradecemos. Como eu disse para o senhor antes do backstage, né, antes de começar, é uma honra muito grande falar com uma pessoa como o senhor. Obrigado, né? Obrigado, eu que agradeço. Então, pessoal, finalizamos por hoje, agradecemos a todos, né, e fiquem com Deus até amanhã e se cuidem, viu, pessoal? Saúde é muito importante nesse tempo de pandemia, viu? Vamos se cuidar, tá bom? Até mais, tchau. Boa noite a todos, até mais.